Bem-vindo, Becas. A gente vai começar agora. Opa, ótimo. Foi um atraso. Então, apenas um grupo de amigos interessados em Bitcoin e que gastava muitas horas já por dia falando do tema, a gente resolveu gravar nossas conversas e colocar no ar para ver se alguém tem interesse. Basicamente é isso. Praticamente ninguém tem interesse. Essa é a conclusão que a gente chegou. Bitcoin, né? Ainda assim, a gente se diverte e continua fazendo. É interessante que com Bitcoin você pode falar para horas e falar sobre tantas coisas distintas de privacidade, de cypherpunk, de entender o mundo através dessa perspectiva de moeda, como funciona e tudo. É uma tecnologia incrível só para facilitar essa conversa, não? O difícil é achar gente interessada em conversar sobre o tema, né? É ou capacitada. É. Também. Então, bom, Moritz, seja muito bem-vindo aos Bitcoinheiros. Um prazer te receber aqui. Obrigado pelo seu muito tempo, obrigado. Pela disponibilidade. E o projeto que você está desenvolvendo, já já vamos falar dele, tem tudo a ver com os bitcoinheiros e a gente quer saber um pouco mais do seu projeto. Mas antes, gostaria que você falasse brevemente um pouco sobre você, se apresentasse e como você conheceu o BTC. Então, eu me chamo Moritz, eu sou da Alemanha, de Munique, e sempre tenho muito interesse em sistemas financeiros, especialmente porque eu estava em 2001 na Argentina, durante a crise, e também eu estava viajando para o Brasil. E os meus amigos lá no Brasil me explicaram o que aconteceu lá nos anos 90, começa a hiperinflação. Eu pensei uma história incrível. Depois eu fiquei bem interessado nos sistemas financeiros, na euro, dessa crise de 2000, 2008. Eu fiquei pensando, nossa, a gente não vai voltar para um sistema financeiro estável como gold standard e standard de euro. E não, para onde vamos no futuro? Como vamos atingir de novo um sistema mais na mentalidade ou na ideia de Austrian Economies, da economia austríaca, não? Então, eu fiquei um pouco. Eu não fiquei um pouco sem jeito, mas quando eu vi pela primeira vez o Bitcoin em 2017, em janeiro, eu fiquei, nossa, essa tecnologia é muito interessante, tem também outras criptomoedas que estão acontecendo, mas depois meses de fazendo pesquisa, eu decidi, não, as outras coisas, Ethereum, todas essas outras coisas, não são interessantes. Eu voltei para Bitcoin e fiquei completamente apaixonada para essa tecnologia e também também eu decidi continuar a trabalhar nessa tecnologia, não? Que legal. Aqui. Interessante. Eu tive na Alemanha, acho que ano passado, retrasado, em Berlim, e era difícil encontrar lugar que aceitasse cartão de crédito. Muitos lugares que eu Ah, ia, as pessoas só queriam cash. isso é verdade. Então, na Alemanha é muito comum de pagar com cash e eu não sei por quê, mas é a tradição aqui de usar muito cash, basicamente para evitar impostos, para fazer o negócio assim. E também, eu acho que o alemão gosta de essa privacidade. É um grande valor alemão que manter a privacidade, que é um pouco estranho agora, porque nos anos 80, eu acho aqui, a gente tinha manifestações na rua contra certas ações do Estado de fazer invasão, mas hoje em dia com Facebook, com WhatsApp, com todas essas tecnologias de social media e como as notícias de Edward Snowden, todo mundo sabe que isso está muito quebrado o nosso infraestrutura do internet. E eu acho que vai ficar bem interessante e importante para desenvolver o Bitcoin para ficar como
como um jeito de pagar na internet para reestruturar o nosso infraestrutura na internet. Porque o problema é que a gente paga com os seus dados privados e não tem jeito de realmente monetizar conteúdo lá na internet. Você tem que sempre fazer publicidade, basicamente. Então, o Lightning vai, eu espero que vai ajudar com isso. Perfeito, vamos falar de Lightning também. Legal. O modelo de consumo de internet é centralizado em provedores e em hubs, né? É isso que você está querendo dizer. Isso, isso. É um problema bastante. Em grandes empresas ou em regras, são produto de regulações, é isso? Isso, exatamente. A gente tem que pensar como descentralizar isso, como anonimizar toda essa tecnologia. Eu acho que o private key, para falar do Bitcoin, do hardware wallet, o private key, essa tecnologia, o que é legal como Bitcoin, que a gente começa de pensar o que é um private key, o que é uma chave privada. E quando a gente entende uma chave privada, a gente vai realizar que a chave privada é a nossa identidade digital. E a gente precisa de proteger essa identidade digital. Então, eu acredito que o mercado muito pequeno do hardware wallet vai crescer, explodir realmente para a gente entender a nossa identidade digital, para usar para qualquer coisa, para fazer a identificação num website, para configurar a nossa comunicação privada. Eu acho que na próxima geração, em 10 anos, né, eles vão entender perfeitamente o que é uma chave privada. Se você não sabe fazer, isso você está incapaz de realmente sobreviver no mundo de informações, information age, dessa vida digital. Então, perfeito. Esse é o nosso sonho de revolucionar com a ciência. Sim, Paulo. Pois é, e o Bitcoin associado a essa chave privada dá um incentivo para você, né, fazer boa segurança dela. Muitas sim, pessoas exatamente. Sim fazem, às vezes, uma chave PGP e tal, mas esquece, larga, joga, tipo, não usa, usa alguma que outra vez. E com a chave Bitcoin, essa mesma chave que você usa, né, para fazer a proteção de fundos de Bitcoins, você usa ela também como identidade, ela tem, né, tem esse incentivo para estar o tempo inteiro. E também, desculpa, além disso, você tem como saber se alguém roubou ela. Se alguém teve acesso a ela, porque leva tudo, né? Então aí a sua identidade foi perdida. Então tem um bounty aí associado à sua perda de identidade, digamos. Exatamente. E também todo mundo agora é... Hoje em dia, para um hacker, agora todo mundo é um target. Como se fala target em português? Um alvo. Exatamente, todo mundo. Cada advogado, cada escritório, todas as empresas. Se você está mesmo eu, né? Alguém pode cobrar o meu ordenador, fazer ransomware e pedir Bitcoin. Então, isso vai aumentar esse nível de segurança. Você tem que se proteger para se proteger por causa desse payment, desse meio de pago, não? Meio de pagamento que funciona, não? Legal. Moritz, você falou do mercado de hardware wallets, né? Você, fala um pouco desse mercado. E o que você... Porque a Crypto Advance, né, a gente vai falar do seu projeto, tá no mercado de hardware wallets. Então, fala um pouco para a gente desse mercado, o que você vê de desafios e oportunidades. Então, o mercado é bastante pequeno ainda. As nossas estimações são que os produtores, o Ledger e Trezor e os outros mais pequenos, eles venderam 3 milhões de hardware wallets. Mas como uma pessoa tem vários hardware wallets às vezes, as nossas estimações são 2 milhões de pessoas
que estão utilizando hardware wallets. E você tem que entender, no mundo de criptomoedas, a gente tem 35 milhões de usuários de cripto exchanges. Então, muito pouco caras que fizeram um investimento em Bitcoin ou criptomoedas estão realmente usando essas hardware wallets, não? Então, na próxima ciclo, vai aumentar muito essa base de usuários. Então, assim, a gente está hoje em dia observando que tem hardware wallets que são Ledger ou Trezor que estão realmente oferecendo não só Bitcoin, mas outras criptomoedas. E a gente está observando que tem mais e mais projetos como Coldcard, que é do Rodolfo, cara legal, da primeira, que está fazendo um projeto de beleza. E outro também, o Bitbox, que tem uma oferta de Bitcoin only, só Bitcoin. Isso, beleza. Então, a gente está observando que eu acho para manter uma vantagem competitiva, você tem que manter foco em Bitcoin só. Se você está começando de trabalhar com Ethereum e IOTA, Monero, não sei o que, você está perdendo tempo, perdendo recursos. É uma grande distração. Você tem que manter foco para entender Schnorr Signatures, Taproot, Lightning, todos os novos desenvolvimentos. Sem foco, você vai, claro, vai perder a peça do mercado, não? Já é difícil acompanhar só o que tem de novo no Bitcoin, né? Imagina ter que manter firmware de 50 criptomoedas aí, altcoins. Impossível. Eu vejo o Crypto Babble aí do Ethereum. Eu não... Todos os termos aí, né, que eles inventam aí dos unicórnios, eu fico totalmente perdido, assim, não tenho nenhum interesse. DeFi, MakerDAO. Mas imagina se eu tivesse que aprender isso, porque o meu negócio depende disso, porque eu foquei nisso também. Tá louco, ou seja... Talvez se você tivesse quantidade... um pesquisa e desenvolvimento da Apple por trás. Talvez. Seria uma grande empresa para ter recursos para isso. E tem uma coisa, né? Você citou a Trezor, e a gente também, a gente gosta da Trezor, acho que tem seu público aí e sua utilidade, ou mesmo o Bitbox, né? Mas apesar deles já terem um firmware Bitcoin only, eles têm que manter o que eles já ofereceram para outras altcoins, né? E eles não têm como, agora que eles já ofereceram, fica muito difícil para eles tirarem, né? Deletarem, pararem de dar o suporte. E, ou seja, talvez aí, ad infinitum, eles vão ter que dar suporte aí, gastar recursos, gente, tempo. Inclusive, com o Ivan, a gente falou que, justo nesse caso, que eles têm dois tipos de firmware, dois focos, se o outro é mais usado, é mais comprado, pode até perder a qualidade do firmware de Bitcoin only, ficar menos atualizado, menos... não prestarem menos atenção naquele firmware e estarem prestando muita atenção igual no outro firmware e o de Bitcoin ficar meio pro lado ali, dependendo, né, de como ele vender, quanto vender. Mas tem mais mercado, enfim. É complicado. Eu acho que dá para eles reverterem isso. Eu acho que dá para, tipo, uma Trezor cancelar o projeto das altcoins, avisar publicamente que vai... deixar de dar suporte a partir de X data e acabou, meu. Pode ser. Acho que tudo é reversível. Moritz, deixa eu te perguntar uma coisa. Você falou que o mercado é muito pequeno. Quais pontos você acha que são as maiores barreiras de entrada aí? Por que que não tem mais gente desses 35, supostamente 35 milhões de usuários do Bitcoin? Por que não tem mais gente usando o hardware wallet? Nossa... Pergunta de $1 milhão, né? Mas... Eu sei responder. Fala aí, Alan. Porque todo mundo está num cassino, o pessoal não está lá para HODL, em isso, geral, né? O pessoal está lá para especular. Isso, eu acho... Ele tem razão. Eu acho, na verdade, a comunidade de bitcoinheiros é muito pequena. O núcleo são 200 mil, 300 mil pessoas.
eles são pessoas que têm, são essas pessoas que têm três ou mais hardware wallets, são só 300, 200, 300 pessoas. Eu acho isso eu realmente o núcleo, que são um pessoal bastante técnico e com uma realmente com pele no jogo, com skin in the game, que entendem que eles querem fazer HODL e isso. As outras pessoas abriram conta, jogaram com shitcoins, fazendo... incrível. Eu estava falando o último ano muito com pessoas de venture capital. O venture capital não entende o que está acontecendo. Na Europa não entende, nos Estados Unidos também não, e uma loucura. Eles fazendo blockchain, token, blá, blá, blá. Eu tenho uma lista de 100 fundos de investimento de venture capital. Eu acho que ao máximo 5 realmente entendem o Bitcoin como que são maximalist investors. Então, eu estou surpreso de saber isso, eu já acho um número grande. Você acha já um número grande? Eu já acho muito. Então, para eles é complicado, porque fazendo investimento no open source, realizam, eles não estão controlando a IP, eles não estão controlando o open source projeto, porque sempre poderiam fazer fork, os fundadores podem abonar a empresa, e também eles não entendem muitos problemas. Eles querem criar um novo token que está criando, não sei o que, uma nova rede que todo mundo usando, mas não dá. Então, a unidade está perdida mesmo. Se tudo Network der certo, effects. Ninguém entende. É. Ninguém Se entende. Tudo der certo, a gente está fodido. Mas me fala então agora um pouco do projeto de vocês. Se você puder contar assim brevemente a história do projeto, por que que vocês começaram, o que que motivou vocês, principalmente você e o Stepan, né? Stepan Sinigrev. Exatamente. A gente tem outros caras, o Kim, especialmente, uns outros contribuidores open source que a gente encontrou, o Julian, o Mike e o Levi. Então, um grupo de 5 ou 6 pessoas que estão trabalhando nisso, mas... Justin Moon está tá colaborando com vocês, não? A gente tem alguns contribuidores, mas open source. Tá. Um pouco de freelance aqui e para lá. Mas todos são bitcoiners de coração e todos têm outra qualificação. Mas, para mim... Realmente, para lançar esse projeto, eu tinha o sonho de criar um novo hardware wallet. E eu encontrei numa conferência no Portugal, na Lisboa, encontrei o Stepan. O Stepan, ele trabalhava como quantum physicist. Como se fala em português? Quantum physicist? Físico quântico. Exatamente. Ele trabalhava lá na Rússia, no Instituto do Quantum Physics. Depois no Munique, e no seu tempo livre ele sempre desenvolveu, ele estava trabalhando com seus próprios hardware wallets. Eu encontrei ele também. Eu não sou técnico, sou um cara de business, mas as ideias deles eram impressionantes. Então eu sei falar com técnicos e entendi o que ele está falando. Ele sabe o que fazer. Então, para melhorar o Bitcoin, a gente tem que dar a ele a possibilidade de realmente construir um novo hardware wallet, infraestrutura, para melhorar toda a situação do Bitcoin, do private key management. Agora, então, desculpa, fala. Eu decidi, então, vamos lá. Ele abandonou o seu trabalho lá no do Quantum Physics. Ele começava a trabalhar 100% só para Bitcoin. Eu ajudava ele com um pouco de investimento, um seed investment, principalmente para o seu salário. E ele fiquei sócio na empresa. E beleza, então a gente começava a trabalhar. A gente pensava que a gente tem que fazer um novo hardware wallet. Mas depois de falar bastante com a comunidade de Bitcoiners, visitar conferências, falar com várias pessoas, que a gente entendeu que a gente tem que fazer um hardware wallet open source,
off the shelf, que são matérias disponíveis no mercado, não? E combinar com outros hardware wallets no mercado do Trezor e Coldcard, e combinar isso numa solução multi-signature. E ao mesmo tempo de ficar como um desktop app que está falando como Bitcoin Core Node. Por que fazer isso? Primeiro, para melhorar a sua privacidade. Você tem que operar o seu próprio node e usar o seu próprio master public key para verificar os seus coins, o seu UTXO. E depois, melhorar a sua segurança. Primeiramente, você vai ficar como o seu master public key. Porque se você está usando um Trezor, um Ledger, você está dando os master public key a essas empresas. Então, eu gosto de Trezor, tudo bem, o Bitbox, gente, é legal, mas não dá. A gente tem o Bitcoin Core, a gente pode usar isso como watch-only wallet. Beleza, vamos lá, vamos fazer isso. E, ao mesmo tempo, vamos usar essa tecnologia multi-signature para ficar com sistemas diferentes para fazer a assinatura digital e, ao mesmo tempo, ficar com vários private keys para ficar em outros lugares seguros para reduzir o risco de um ataque, de uma destruição. Deixa eu só resumir o que você falou para ficar claro. Ou seja, vocês estão oferecendo uma opção, ao invés das pessoas comprarem diretamente de uma empresa como a Coldcard, ou como a Trezor, ou como a Shift Crypto, elas poderem comprar as peças separadas na Amazon, em qualquer site na internet, e elas mesmas conseguirem montar a sua hardware wallet sem ter que confiar na empresa, ou sem ter mesmo que confiar que a empresa fez algo genuíno, mas que no caminho entre a empresa e o usuário, que alguém aí fez uma interceptou a hardware wallet, colocou algum malware ou alguma coisa que poderia ter acesso à chave privada, e a pessoa não correr esse risco. E junto com isso, e também com isso, um desktop, uma aplicação de desktop, para que também esse usuário não precise, por exemplo, fazer todo o processo de configurar um Electrum Personal Server, que tem que ser feito, por exemplo, com a Coldcard, e poder usar, ou seja, vocês estão aí no meio termo, não é nenhuma Trezor que você já conecta com uma web wallet e tem menos privacidade, não é nenhuma cold card que você tem que fazer uma configuração, um setup um pouco mais complexo. Mas, embora o setup hoje em dia, com a Wasabi, estão surgindo soluções, já não está tão complexo, né? Mas, enfim. Então, multi-signature é um pouco mais complexo, mas se você quer aumentar a sua segurança, dá certo para um certo. Então, a gente está observando que se uma pessoa tem mais que 5 mil dólares, US dólares, em Bitcoin, eles estão começando a comprar um hardware wallet. Mas se você está investindo mais que 50 mil, 100 mil dólares em Bitcoin, você tem que aumentar também o seu sistema infraestrutura seguro, não? Mas a ideia principal é combinar diferentes hardware wallets para ficar com diferentes sistemas técnicos para fazer a assinatura digital. Então, se um hardware wallet é quebrado por um hacker, você pode ficar ainda como uma segunda assinatura para se proteger contra o ladrão, basicamente. Perfeito. Não sei se fica claro para quem está escutando a gente, Moritz, por que ou em que situação um usuário deveria ou seria mais vantajoso montar sua própria hardware wallet e não comprar uma direto da Coldcard ou da Trezor. Qual a diferença de custo e quão difícil é montar essa hardware wallet? Então, a gente está ainda num estádio como um foco para developers. Okay. Mas a gente está simplificando o processo. E basicamente você está comprando um discovery board. Eu não tenho uma aqui, mas não faz mal. É um discovery board, como um iPhone 4 screen.
e você pode combinar isso como uma câmera QR Code Scanner, e depois você vai juntar isso como um Lego, basicamente. E como um cabo, você pode colocar no seu ordenador, você vai no nosso site de GitHub, carregar o firmware, o software, e colocar o firmware lá no seu Discovery Board, como uma chave USB. Você vai desconectar e você está lá com o seu hardware wallet. Então, pode ser outro Discovery Board, pode ser vários Discovery Boards. Mas assim, se você está... É assim, fácil assim. Você vai comprar um Discovery Board, um Connector Board e um QR Code Scanner. Se você está um pouco técnico, você pode juntar. E a gente trabalhando num conector, você pode comprar de nós o QR Code Scanner e colocar isso junto. Se a gente está trabalhando num produto mais combinado, como ser mais fanal, como o Trezor, basicamente. Mais como um screen iPhone 4. Legal. É, eu vou deixar nos comentários um link que tem uma thread do Stepan e mostra passo a passo como montar e as imagens também, fica fácil de visualizar. Só uma dúvida, eu sei que o Becas tem uma pergunta, mas outra coisa que eu não falei que acho que é importante, da grande vantagem de poder montar a sua própria hardware wallet, é não precisar também dar um endereço, né? Tem esse risco. Eu fiz o tutorial pro Dov, e quando a Shift Crypto enviou o BitBox para os bitcoinheiros, veio uma etiqueta grande, assim, na embalagem, Bitcoin Device, alguma coisa assim. Bitcoin Wallet. Bitcoin Wallet. A gente falou para eles, pessoal, beleza, vocês estão na Suíça, mas tem lugar no Brasil, que não... No Brasil não é bom. Não é bom. No Brasil não é bom. Não é... Eu acho difícil lá no mercado de Bitcoin de fazer a publicidade. Muitas pessoas estão dando adesivos de Bitcoin logo. Eu não vou colocar aqui. Na testa mesmo. Então, você tem que proteger a sua privacidade e não falar demais sobre o Bitcoin em público, às vezes. Então, depende de onde você é. Se você está morando na Suíça, está um país bem seguro, tá, fala todo dia do Bitcoin, mas mesmo lá no Brasil, nossa, é mais complicado. Então, Becas, desculpa, só antes da sua pergunta, quanto custa essas peças para montar Mohits? Mais ou menos. Ao momento, o Discovery Board são $60, Connector são $10, e depende do QR Code Scanner, se você compra. Tem um QR Code Scanner bastante caro, que são $120, e outro mais barato, que funciona muito bem, mas não tem esses conectores, que são $40. E você tem que fazer um pouco de soldering, mas qualquer makerspace pode fazer. Então, perfeito. $150, $200. Okay. Mas depende do que você quer proteger, realmente. Se você quer proteger 5 mil euros, vai comprar Trezor, beleza. Mas se você vai proteger 50, 100, $500 mil, você está num jogo bem diferente. Você tem que pensar bem o que fazer, mesmo gastar $1,000 ou $2,000 para proteger um investimento assim, eu acho. Perfeito. Fala aí, Becas. Minha pergunta é o seguinte. Duas situações que não são exatamente nesse nível que é o padrão de vocês, mas que seria bem mais simples para o usuário. Um é vir um device já pronto, com o firmware de vocês pré-embarcado e alguma forma simples de atualizar. Tipo um cara que se concentra na parte de hardware e deixa o software para vocês. E vem já o hardware bonitinho, prontinho, testado, adaptado.
ao software de vocês. E essa é uma solução para você comentar. E a outra, ainda mais padronizada, seria haver uma espécie, sei lá, de um flash, de uma coisa assim, em que você limpa um device de mercado, por exemplo, uma cold card, e substitui o firmware. Uma fórmula simples de fazer. Se pudesse comentar os dois, eu agradeceria. Eu acho que a segunda é uma boa pergunta, de basicamente comprar um Trezor e colocar o nosso firmware. Porque todo esse negócio de hardware é realmente muito complicado. Você tem que te gerenciar todo o supply chain, você tem que manter controle de toda essa storage, armazenagem. É uma coisa bem complicada. Então, a gente não quer tocar como uma empresa tanto lá e começar de mandar hardware para qualquer lugar do mundo. A gente quer incentivar as pessoas para comprar um Trezor e fazer assim. Mas eu acho que o Trezor já tem um Bitcoin software, então a gente não precisa usar o hardware deles, né? Já tem, a gente não quer entrar nisso, eu não acho muito viável. E a outra se você, eu acho que esse é o jeito mais interessante para a gente de realmente permitia o usuário de comprar um developer board, como de beleza, e realmente só ficar carregar o software da internet. Então, talvez a pergunta aqui é o nosso business model, não? A gente está desenvolvendo o Spectre Wallet para a comunidade de bitcoinheiros. É, para nós mesmos, eu quero usar esse ferramenta para proteger os meus bitcoins, e ao mesmo tempo a gente está aprendendo muito como construir um setup, uma infraestrutura segura. Então, a gente está aprendendo bastante, e ao lado a gente está desenvolvendo uma solução para Bitcoin for Enterprise. Então, uma solução Your Keys, Your Coins for Enterprise. Então, porque, pelo momento, é bem fácil para nós, como bitcoinheiros, de controlar nossas chaves como um Trezor, como um Ledger. Mas como fazer isso ao nível das empresas? Se a gente quer que o Bitcoin vai ficar um sistema financeiro alternativo para empresas de usar, as empresas mesmo têm que ficar operando as chaves. Se todo mundo vai para Coinbase e para Fidelity e para Banco do Brasil para gerência das chaves, a gente está no mesmo problema. Então, a gente tem que incentivar as empresas e dar às empresas sistemas para operar as suas chaves. Só assim a gente vai atingir um nível descentralizado na rede. Eu tenho muito medo dessa coisa de Coinbase. Coinbase tem 1 milhão de bitcoins em controle. E se você tem, ao final da conta, 10 milhões de bitcoins com grandes empresas como Coinbase ou custodians, a gente vai ficar com uma situação de problema, porque quem controla a chave controla o Bitcoin. E a gente tem que trabalhar nisso de manter a descentralização. Assim. Perfeito. Pelo que eu entendi, então, é um faça você mesmo. A ideia é que seja um faça você mesmo, né? Que cada usuário possa fazer, já aberto, o projeto é open source, qualquer pessoa pode usar. E, no caso, o modelo de negócio é no momento que empresas grandes precisarem aplicar isso, vão contratar, obviamente, bitcoinheiros para trabalharem dentro da empresa, e vocês vão dar consultoria, vão estar lá para ajudar essas empresas a implementarem o sistema que eles mesmos vão comprar as peças, vão fazer todo o sourcing, né? Mas ou seja, no fim das contas, entendi, ok.
Bem interessante, é importante realmente, porque a Coinbase, eu acredito que eles devem ter o sistema deles, por exemplo. Não é? Não usam Trezors ou Ledgers. Eles devem, eu não sei como é que eles... É... Já usaram, eu não sei hoje em dia como é que eles fazem. Eu acho. acho que eles fazem ainda. Eu acho mais ou menos. Eles têm, eu acho, um ano atrás, assim, eles tinham um artigo no Wired Magazine. Wired Magazine, eles escreveram que eles têm um Faraday Cage uma coisa de loucura, não? Mas a gente sabe que grandes empresas, grandes questões, eu posso falar porque a gente tinha reuniões com eles, mas eles estão dando aos seus usuários Trezors e Ledgers para verificação do usuário. Então, eu, às vezes, é um pouco choque, a situação choque. Eu mesmo conheço um banco que faz custody lá no Liechtenstein, ao lado da Suíça, que está fazendo custody como um Trezor e um Ledger e um Safe Deposit Box. Isso. E você está... Mas não é um rumo, é um empregado da empresa falava para mim diretamente numa conferência, eu não acreditava. Em 2020. Nossa. Que loucura. É, e tem também, um outro caso extremo é aquele do Cesare, né? Como é que chama o espanhol que tem um cofre lá no meio do nada, enterrado? A Zappo, né? Que diz que tem um belo de um sistema de segurança. É meio centralizado e tal, mas é tipo estilo banco das antigas, assim, bem hardcore. Beleza, é isso aí. Mas o Xapo vendeu o negócio de custody ao Coinbase faz 6 meses, assim. Então, a gente está vendo mais ou mais essa... Mais centralização. E o único jeito é realmente dar às empresas a possibilidade de controlar os seus JAFs e ficar independente. Então, eu acho que no Brasil todo mundo entende o valor disso, de não depender do banco. Não? Eu acho que a gente podia ter 2 proof of keys por ano para ajudar um pouquinho mais. Ao invés de só um proof of keys no dia 3 de janeiro, criar um segundo proof of keys no meio do ano. Pode ser. Né? Mas eu acho já um proof of keys já está... Sim, já ajuda bem. Já ajuda bem. Mas a gente precisa de novos momentos de crises, de um hack de Coinbase ou alguma coisa assim, para realmente mostrar os usuários, como quadriga na Canadá. A gente precisa desses momentos de crise para os usuários, entende? Eu não posso deixar os meus coins lá no intercâmbio, no exchange, não dá. Então, é assim, o ser humano só aprende com a mão no fogo, basicamente. Sim, sim. Moritz, deixa eu te fazer mais uma pergunta técnica com relação à seleção de hardware, porque tem gente que é bem técnica, que assiste o nosso canal e acho que vai gostar do tema. A gente, em alguns vídeos que a gente preparou, a gente percebeu algumas diferenças fundamentais, por exemplo, entre a Trezor e a ColdCap, né? Então, só para colocar como exemplo em extremos, mas a Trezor escolheu, por exemplo, não utilizar um Secure Element. Né? Enquanto a Cold Card, por exemplo, escolheu não fazer nenhum tipo de transmissão de informação via USB, via USB, porque o Rodolfo disse que também a porta de entrada USB é uma porta que, enfim, tem várias janelas aí de entrada, né? De possibilidade de ataque. E além disso, a Cold Card também tem um Secure Element e além disso permite que o usuário jogue dados, né, dice rolls, para gerar sua própria entropia em cima da entropia que é gerada pela Cold Card. Então, eu estou falando tudo isso, que eu queria saber assim, quais trade-offs vocês tiveram ou estão tendo que lidar e como vocês estão lidando com essas escolhas do que colocar, Secure Element, como vai ser gerada a entropia do hardware de vocês,
Queria entender então, um pouco melhor isso. Eu acho, vamos começar com os DICEs, não? Eu acho uma ideia muito legal. O Stefan estava falando disso já há muito tempo, mas o Cold Catch realmente criou. A gente tem também essa ideia de se você quer criar uma chave de 24 palavras, você vai rolar as dices 23 vezes e colocar no Spectre. E ao final, o Spectre vai criar a última palavra para fazer o checksum. Então, assim você pode criar a sua própria entropia. Então, eu acho muito, muito legal de não confiar ao gerador de randomness lá. Os geradores de randomness criam bem a entropia. A gente falava que a gente está falando aqui muito com Fraunhofer, que é uma empresa de Alemanha que faz um security lab. A gente falava muito com eles e eles estavam falando que o random generator dessas microchips está bastante bem, mas melhor criar sua própria entropia. E como a gente... Vamos falar basicamente do Ledger, do Trezor, do Cold Card e da Bitbox. Eu acho tudo são melhor que manter todos os fundos lá no exchange sem pergunta. Problema como do Trezor é não tem secure element. Então, se você tem um ladrão que é bastante técnico, ele pode teoricamente colocar num device para fazer hacking, para tirar os chaves. Isso é possível. O Ledger, o time do Ledger já mostrou que está possível. Mas o que eu recomendo sempre, se você está usando um cold storage assim, sempre só fica com as suas palavras e delete sempre a device. Vai, apaga tudo. Deixa apaga vazio, tudo vazio. Embora wipe como it. Chave. Wipe it. Então, para todos esses... Então, Ledger tem uma bom marketing, boa reputação, são da indústria de segurança, mas... Eu não gosto muito do estilo deles de atacar os outros hardware wallets. E são closed source, né? São código fechado. São closed source, mas eles fizeram também... Então, se você vai encontrar vai ladrar um ledger e vai tentar de abrir para ficar como chave, está muito complicado. Mas como é closed source, tem menos pessoas trabalhando como código. Então, o que a gente encontrou, com a comunidade encontrou de erros de implementação, são bastante surprising, to say the least. It's pretty crazy. Então, eu pessoalmente uso um Trezor Model T, eu sempre faço um wipe depois de usar. Antes de usar para o meu cold storage, eu sempre faço um teste de como um código de teste, testnet, ou só um teste com mainnet, mas só para fazer umas duas transações para ver que o firmware é upgraded, tudo bem para atualizar o device e depois realmente usar para o cold storage. Eu gosto bastante do Bitbox 02. Eu acho este time tinha um choque de ataque em 2017, 2018, eles tinham um problema, eu acho, o Salem Rashid entrou lá, ele fez um review bastante duro neles, mas eles estavam trabalhando muito, muito bem, eu acho o produto é legal, eu estou usando o produto deles para fazer pequenos pagamentos para a nossa empresa, para a galera aqui. É um bom produto e a Cold Card
realmente é o cypherpunk pra caramba, essas caras. Então, é, realmente, se você tá para a sua paranoia, eu acho o melhor produto no mercado. Mas, legal, para o usuário normal, eu recomendo utilizar um Bitbox ou um Trezor. Eu não posso recomendar o Ledger mais. Eu acho um hardware wallet para shitcoin, para blockchain, para não. Eles não estão... Eles têm muito dinheiro. Eles fizeram muito dinheiro. Eles receberam muito dinheiro do venture capital. E eles não estão trabalhando nas últimas desenvolvimentos do Bitcoin. Mas, perfeito, de novo, se você tem um wallet de Bitcoin, você, sim, vai perder foco, né? Sim. Desculpa, perfeito, insistir na pergunta, mas é que eu fico curioso. Concordo, relação... acho que 100% com o que você falou aí, Moritz. Inclusive, não, e é muito bizarro. O aplicativo da Ledger é muito ruim. É muito... A privacidade que você tem ali é, tipo... É absurdo, assim. É um negócio, pra mim, é surreal que eles façam aqui. Tem que tirar uma foto sua e publicar. Usar Coinbase mesmo. Mundo, e os caras fazem isso, né? Vamos lá, vamos lá. Então, estamos falando português, assim, ninguém entende. Então, eu acho que o Ledger é uma merda. Porque um wallet optimizado para fazer trading de shitcoin on the go. Se você vai agora no website do Ledger, você está vendo uma menina num táxi no Londres que está como a hardware wallet assim no táxi ou num café no Paris. What the fuck? Com Bluetooth. Com hardware wallet com Bluetooth. É nojento. É tão errado, é tão doido de comunicar nisso no website. E, nossa, eu não consigo mais falar, porque eu gosto do CTO do Ledger, cara bacana, mas do marketing, mobility is the innovation, mobility. They don't have a multi-signature support. Nossa. Então vamos complicado. Lá. Mas deixa eu te fazer adorei, uma... Adorei. Voltando a insistir, é que eu tenho uma curiosidade mesmo com relação ao Secure Element. É possível a gente ter um Secure Element no device que vocês estão criando open source? Porque até onde eu entendo, é difícil ter um Secure Element open source, né? Ou é muito, seria muito caro? Eu não consigo entender ainda direito essa questão do Secure Element. Você tem que gastar ao menos 10 a 20 milhões, eu acho 10 milhões de euros para desenvolver um novo Secure Element open source. Assim. É o nosso sonho, é o sonho do Stepan, o meu sonho de ficar num dia com Bitcoin, um grande rede financeiro, e ficar com os fundos de realmente investidos num Secure Element. Mas a indústria se desenvolveu nos últimos 50 anos, ou 20, 30 anos, uhum, de um jeito que você está recebendo pontos adicionais se você está closed source. Então, se você está vendo um EAL 5 Plus ou whatever, você pode só atingir EAL 5 se você está closed source. É um feature se você está closed source, que para proteger. Então, tem uma argumentos, né, assim, mas ao final da conta, a gente hoje em dia... O cypherpunk quer ver o código. O que você está fazendo? Ele quer abrir, ele quer... Isso que você está fazendo, eu vou fazer de código novo, verificar. Então, don't trust, verify o futuro. E vamos lá. Mas então, o de vocês vai ou não vai ter um Secure Element? Não, né? Not yet. A gente está desenvolvendo trabalhar como um smart card. É um chip card, como cada bank card, é um Java applet. A gente está desenvolvendo um Java applet nessas chips. Legal. É o best practice. Então, eu acho que os caras de Trezor são bem, gente bem legal. Então, são fundamentais. E cypherpunks, eu adoro deles, mas o best practice para usar para empresas, para enterprise solution, e usar um chip card assim. E
A gente vai usar chip card também, a gente vai utilizar smart card e secure element tecnologia, legal, porque só dá pelo momento. Mas o nosso legal visão é de desenvolver um secure element open source, mas hoje em dia não dá. O cold card, eu acho, utilizando um secure element, que é muito antigo, e então eles conseguiram convencer essa empresa de open source o código. Então, mas o Rodolfo é um cara legal, ele é uma lenda mesmo. Sim, legal. É, então, pelo que eu entendi, no momento, a plataforma de vocês ainda é mais para developer, né, para desenvolvedor. É. Que a gente pode, qual que é o pipeline e o timeline da Crypto Advance? Que então, vem pela frente e em quanto tempo? Então, a semana que vem a gente vai assistir a conferência no Londres, Advancing Bitcoin, que a gente já fez no último ano, que era o show de bola. Então, o Stepan vai fazer uma palestra, falar sobre os últimos desenvolvimentos do Hardware Wallet. E também a gente vai fazer workshops para os developers, para mostrar a eles como eles podem fazer hack the Hardware Wallet. Para mostrar a eles como eles podem fazer o seu próprio hardware wallet, mas como eles também podem trabalhar como Spectre, porque eu acho o Spectre pode também ser um open source software para developers, para trabalhar de consultores, de realmente ajudar um family office, um custody, um banco, de fazer custody. Então, a gente quer atender esse nível de segurança para os developers terem a confiança de vender o Spectre Solution como service providers to custody people. Muito legal. Muito legal, Moritz. Eu tenho duas perguntas mais. Tem tempo? Tenho. Toda noite. Vamos lá. Tá bom. A primeira é com relação a... Você falou no começo de Lightning, né? Então, eu queria falar um pouco de privacidade. Tem algum plano de vocês de repente, criarem uma hardware wallet para Lightning ou algo relacionado a CoinJoin, mixing? É possível, não é possível? O que dá para a gente falar sobre o assunto? Então, só para terminar um pouco mais a pergunta antes, desculpe. A gente está preparando um produto para fazer a si mesmo, como developer board, como shield, como QR code scanner que você pode comprar da nosso website, a gente vai fazer pre-sale. E esse produto a gente vai conter também um secure element. E para responder a sua pergunta, um grande problema como Lightning é realmente que as chaves privadas são no server. Então, são hot wallets. E para a melhorar a segurança do Lightning, a gente tem que ficar com essas chaves e colocar as chaves num hardware wallet que está conectado. Então, que não é um hot wallet, mas que é um warm wallet. Né? Não tão quente, mas está num secure backend. Mas a gente está falando com outras caras da comunidade, especialmente essa galera da Matt Corallo, do Square Crypto, estão pensando muito disso. A gente está falando disso já 12 meses e mais, mas eu só tenho um Stepan e uns outros caras, então eu não, claro, não posso fazer. Claro. Não dá. E o nosso objetivo, prioridade é realmente fazer Bitcoin Store Value tecnologia, que é multi-signature, e depois a gente vai ajudar as empresas Lightning para ficar como um back-end seguro para operar isso realmente num jeito menos reckless. Menos reckless. Perfeito. Stepan, você no começo da entrevista falou que você morou na Argentina, né? Uhum. Viveu ali um período de crise, depois foi para o Brasil, conversou com brasileiros que tinham uhum. vivido momentos de hiperinflação. Uhum. Queria que você, como você tem um background de mercado financeiro também, queria que você comentasse um pouco como você está vendo essa questão de juros negativos, você que é da Alemanha, como você está vendo isso? É uma loucura. Hoje em dia a gente tem, eu acho,
15 bancos aqui na Alemanha, se você tem mais que 50 mil euros ou 100 mil euros no banco, a gente está reduzindo mais ou mais esse limite. As pessoas, você vai para o banco, você está dando eles o dinheiro e eles estão cobrando dinheiro. Então, ninguém entende o que está acontecendo. Eu vou mesmo ao conferências de private bank e estou perguntando a esses banqueiros o que está acontecendo, o que está falando com os seus clientes. E ninguém pode explicar o que está acontecendo. Eu, intelectualmente, completamente corrupto e eles não têm uma teoria como explicar. Então, a gente está numa situação, a primeira vez de 5 mil anos com juros negativos. É um experimento incrível e todo mundo está falando de problemas de consumo, de climate change, mas ninguém está falando desse extremismo da política de moeda. Então, é um extremismo se você está incentivando tanto as pessoas de consumir, de não fazer a poupança e basicamente está também responsável para esse populismo que a gente está observando na Europa, da esquerda, de direita, ricos contra pobres, está quebrando a nossa sociedade. Então, eu acho que o problema é a base da empresa, é a base da nossa economia, porque isso está incentivando pessoas. Se você tem juros negativos, você vai fazer tudo o possível para consumir hoje, você está transportando o consumo do futuro no agora. Então, eu acho... Eu não sei como eles querem continuar. A gente tem agora a senhora Lagarde no ECB. A senhora Lagarde é o ministro de Finanças da França. Então, ele não está... O Banco Central da Europa não é independente da política. É completamente quebrado esse sistema, eu acho. Bitcoin fixes this. Bitcoin, I hope so. Otherwise, we have a problem. we have a problem, and I hope we fix it. Exatamente. Então, yeah. So. Não é fácil. Não é fácil. Imagina, é interessante que a gente vê de fora, né? E para o brasileiro é meio. Eu já perguntei aqui para pessoas, né, que colocam dinheiro na Alemanha. Eu falo, mas por que juro negativo? É mais seguro. Porque é mais seguro. Porque por mais que... É uma arbitragem, no fim das contas, né? Exato. A gente fala, não, eu confio mais que a economia alemã de todas vai se superar ou vai ser melhor, né? Do que a brasileira. Então, mesmo que eu esteja perdendo dinheiro, vale mais a pena ter dinheiro na Alemanha. Por exemplo, ou seja, é meio louco. Esse problema é um problema do mundo globalizado, né? E com fiat barato e bancos centrais irresponsáveis, não só na Alemanha, não só na Europa, no mundo inteiro. Né? E esse fluxo de capital louco destruindo o planeta. Isso. Eu acho que Bitcoin é uma tecnologia incrível, porque é possível para você de controlar os seus bitcoins com os seus chaves. Então, você não precisa mais da violência do Estado para controlar a sua casa, os seus investimentos. Você está, pela primeira vez, se você tem a chave, você é em controle dos seus bitcoins. Soberania. Essa escassez digital. E ninguém entende escassez digital dentro dessa de lado. Isso é a grande inovação. E eu acho nós que entendemos. O melhor stock value do mundo, eu acho. Se você está vendo mesmo aquilo, quem quer comprar um apartamento lá no Berlim ou no Munique, que é super, super caro, e o Estado pode fazer imposto por pegar não sei o que. Ninguém vai pegar os seus bitcoins se você está capaz de controlar os chaves. Uma coisa de beleza.
Concordo. Que lindo. A gente fez um programa só sobre isso, Moritz, que chamava Escassez Digital. No fim, a gente quis chamar só de escassez, mas realmente é difícil as pessoas entenderem isso, né? Exatamente. Muito difícil. Muito bem, terminamos numa nota muito positiva com relação à economia mundial. Gostei disso. Isso. É o que isso. Eu falei no começo. Foi um grande prazer. Se tudo der certo, a gente está ferrado. Não, eu acho que muitas pessoas estão falando sobre a, ou estão pensando na hyper-bitcoinization num jeito de ou vai ficar uma grande depressão, vai quebrar tudo. Eu acho que vai ficar mais como um upgrade. Você vai, a gente tem um sistema completamente quebrado com todas essas políticos, os bancos centrais estão fodendo com o nosso dinheiro. A gente está construindo um sistema alternativo que vai fazer um upgrade. Talvez não para nós na Alemanha ou na Áustria ou na Europa ou nos Estados Unidos, não? Mas ao nível mundial, para África, para Argentina, para Brasil, para Venezuela, vai ficar um upgrade pra caramba. Vai ficar um show de bola no próximo claro. 10 anos. Vai Índia, ficar muito China. Legal. Claro. China, exatamente. Índia, nossa, ele, em 2016, eles acabaram com 80% do dinheiro cash. Lá. Dinheiro. Seu cash. Da noite para o dia, sim. Exatamente. Então, temos muitos incentivos para sair. Isso foi muito louco. É. Não, as notas mais altas, né? Da noite para o dia, o cara me falou, não vale mais. Já estava aguardando de confiou em nós, se ferrou. Exatamente. E aí eu não entendo como as pessoas continuam confiando ainda. Né? Mas é que mas continua. Entendo. Mas a gente entende. No Brasil, exato. É. A gente viveu épocas de hiperinflação e moedas... Pensar custa caro. Cruzado, cruzeiro, URV, real. E agora isso. O real outra vez. Aí, porque você está falando com pessoas que estavam morando nessa época de hiperinflação. Pessoas que correram com bolsas de dinheiro para supermercado para comprar tudo. E... Então, eles têm essa experiência e depois você está falando com eles. Você já está falando, já ouviu dessa coisa de Bitcoin, de melhor coisa. Eles não entendem Bitcoin, mas o problema central do Bitcoin é que o Bitcoin, ninguém entende dinheiro. Como você quer entender Bitcoin se você não entende dinheiro? É impossível. Então, se você não entende de Bitcoin, você começa a falar de token, você começa a falar de blockchain, tá. Então, eu acho que, como Bitcoin, a situação é muito diferente que nos anos 90, como internet. Todo mundo entendeu que o internet vai mudar tudo, mas faltava infraestrutura. Você não tinha a possibilidade de investir, você comprava o Netscape quebrou, AOL quebrou. Mas agora a gente tem aqui a infraestrutura, o protocolo do Bitcoin, essa infraestrutura, você pode comprar um parte dessa infraestrutura, não? E investir, não? Mas ninguém entende. Então, é a vida assim, não? Eu não sei se eu concordo com você que todo mundo entendia que a internet... As pessoas talvez conseguissem vislumbrar alguma coisa, mas não o formato que ela ia ter, né? Ninguém imaginava hoje todo mundo com um smartphone conversando em redes sociais. Era uma coisa um pouco diferente também, né? É, smartphone... A forma, eu acho que... Como é que é? 2008, pelo menos... 2008, no Brasil, acho que até 2010, de repente, começou a ter uma penetração... maior, e aí, né, com a penetração do smartphone que reduziu o custo dos computadores, né, agora você tem um computador Linux no bolso, então o brasileiro tem mais, acho que existem muito mais celulares, smartphones do que computadores no Brasil. Isso é como é a mesma situação como da África e tal, né? Exatamente. Já não, e isso que o brasileiro entrou na internet só agora, e ele entrou já nessa época de internet que não é privada, que é o que a gente falou aí, que você falou, Facebook,
Para ele, internet é Facebook, é Google e mais basicamente isso, né? WhatsApp, Instagram, sei lá, esses sites, isso é internet. Então, é difícil essa pessoa entrar na cabeça dela que existe coisa, mais coisas, né? Enfim, não é... Ainda assim como tá... eu acho que o pessoal não vai entender dinheiro até a hiperbitcoinização, até depois da hiperbitcoinização. Mas eu acho que a gente está já... Ela vai acontecer apesar disso, entendeu? Apesar da ignorância das massas, a hiperbitcoinização acontece porque ela vai vir pelo... Enfim, vai vir de cima para baixo. Não de baixo para cima. Eu acho que a revolução do Bitcoin vai acontecer. As pessoas, a grande maioria das pessoas vão usar o custodial wallets, custody services. Mas eu acho a revolução do Bitcoin vai acontecer porque é bem mais simples para utilizar na internet. Você pode pagar qualquer pessoa no mundo assim. O Lightning é tão aberto, tão permissionless. Você pode só implementar no seu website, você já pode cobrar dinheiro para vender o seu podcast, se você quer. Então, eu acho a adoption vai acontecer primeiro no internet e depois num restaurante. Afinal da conta, você vai pagar lá num restaurante, não, no McDonald's, não sei o que. Mas primeiro vai acontecer no internet, não, com certeza. Dúvida. Sim. É pagamentos internacionais. Mais uma coisa, mas eu acho que a gente, e no meio dessa revolução da internet, do information age, eu acho que só agora vai realmente a gente vai ver o impacto que tem o internet. Já mudou bastante como smartphone e social media, mas se você está vendo o que o SpaceX... It's a baby. Still a baby. A SpaceX está construindo com essa rede de satélite que vai permitir qualquer lugar no mundo tu ficar com alta velocidade de internet. Nossa, essas coisas estão só agora começando de realmente de rolar. E então a gente está... Porque quando eu tinha 25 anos, 15 anos atrás, eu pensei, nossa, essa revolução de internet já é acabado. E hoje em dia estou realizando. Começou, nossa, agora. Está só começando. Está acelerando ainda mais. Incrível. Exatamente. Inacreditável, inacreditável. Muito legal, Moritz. Muito obrigado pelo seu tempo, de novo, por... participar aqui do programa dos Bitcoinheiros. Espero que a gente possa receber você de novo num futuro breve. Claro, sempre, gente, sempre. A próxima vez eu vou mostrar a vocês o Spectre. Vamos fazer uma hora de só mostrar como está, como usar o Spectre, talvez, só para mostrar um pouquinho, para vocês te mostrar. Pô, isso seria talvez... legal. Isso seria bem legal. Quem quiser montar, tá? De repente fazer um tutorial, assim, uma coisa... Meio um tutorialzinho, assim, para como começar. Onde entrar para comprar as peças, onde dá para fazer sourcing. Com o maior prazer. Vou mandar um pouco de Bitcoin, assim, lá no canal mesmo, tá? Perfeito. Combinado. Combinado. Quando você quiser, Moritz. Beleza, eu vou voltar em breve, tá? Tá bom, tá bom. Uns meses, né? Tá bom, fechou. Com certeza. Fechou. Perfeito. Okay. Obrigado, então, um abraço aí para todos vocês, viu? Obrigado. Bom descanso. Obrigado. Até a próxima. Até a próxima. Tchau. Segura a onda.